Foi na internet que a Wesleyan encontrou uma saída para a crise provocada pela pandemia. No começo, ela nem tinha redes sociais, mas hoje já são mais de 3.500 seguidores. Foi assim, um divisor de águas pra gente, né? Porque a gente se viu desesperado. Os restaurantes tudo fechado na primeira onda do Covid e a gente não tinha onde vender a nossa mercadoria. Wesleyan vendia milho para restaurantes. Com o fechamento do comércio, as vendas caíram e ela teve que se reinventar. Foi aí que ela e a família decidiram vender o kit para fazer pamonha em casa. No começo, as vendas eram discretas, cerca de 40 quilos de massa de milho por dia. Hoje, com o kit, ela vende mais de 100 quilos da massa por dia. E nos fins de semana, as vendas crescem ainda mais. Chegou o final de semana, a gente vende até 1.000 quilos de massa. Para essa especialista, o verdadeiro empreendedor tem que ter sempre a capacidade de viver se reinventando. 2020 foi uma lição para muita gente. Então foram vários empregos que acabaram, novos postos de trabalho foram surgindo, né, novos modelos de negócio, mas sobreviveram aqueles que se adaptaram, adaptaram ao ambiente, adaptaram ao mercado. Olha, fazendo as contas aqui, eu cheguei à conclusão de que o kit vale muito a pena. Primeiro, porque a gente evita aquela bagunça que geralmente a gente faz em casa. E o kit, ele vai completo, como por exemplo aqui. Essa aqui é a palha do milho. Dá para fazer com isso aqui cerca de 30 pamonhas. Junto da palha vem também as ligas, como a gente vê aqui, para todos os sabores. Aí tem também, além das ligas, né, a gordura de porco, a banha de porco, para quem tem preferência. Tem também o queijo, a linguiça e a massa de milho. Tudo isso aqui dá para servir muita gente e por um precinho, claro, que vale muito a pena. O negócio do kit para pamonha deu tão certo que a Wesleyan teve até que contratar mais funcionários, inclusive dois entregadores. Hoje a gente tem três funcionários aqui, mais dois indiretos, que fazem as entregas no final de semana. Para quem viu o negócio da família dar um salto depois de se reinventar, o sorriso tem sido companheiro diário da empresária. Graças a Deus tem dado conta de pagar as contas, estamos empregando também, né? Então isso é muito bom. A empresa está crescendo. Graças a Deus. E os clientes satisfeitos? Também.